Eu vou mostrar um jogo aqui pra vocês, bem massa, que eu tô jogando. Se chama Scania Simulator, tá? Eu vou mostrar um pouquinho do jogo pra vocês. Esperar abrir tudo aqui pra depois mostrar aí pra vocês como é que é, ó. Scania não sei o que, Simulator. Então que eu vou apagando isso. Olha lá. Scania. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui sou eu. Tá? Pronto. Agora vai carregar. Em português, tá, minha gente? Aqui, ó, os caminhão. Só cuidar que massa. Olha os carros andando aí, minha gente. Pessoal. A lombada eletrônica. Mais um carro. Esse é o jogo em si pra vocês aí. As empresas que eu posso ir. Mais um sinaleiro. Vamos dobrando para mais uma empresa aí, para vocês aí. Vejam como é que é o jogo. Olhem lá. Vou dar um zoom.
Olha lá. Mostrar meu caminhão aí pra vocês aí.